Da planta? Boca de 09 surtando cacá. Ah, pode agemar, canal. Aqui, ó, agema aí, cara. Agema aí, c... Volta, Cian e Almeida. Vai parar? Vai parar? Vai parar? Vai parar? Vai parar? Vai parar? O cara aqui da grossa, aqui, ó. É isso. Mais ou menos. Nossa, aqui, cara. Ele, ó, no meio do cara, é isso. Meio de 25 policiais. 25 policiais, ele puxou o fuzil. Que isso, cara?